a Seleção Português acaba de vencer pela primeira vez o título internacional europeu de futebol 11. Uma notícia de última hora que está a causar festejos por toda a Europa. O golo deu aos portugueses a bilhoter em terrível fanseres. Momento de grande alegria da seleção e os companheiros europeus a equipar a amada Almeida em Lisboa celebrat com os portugueses por agorro. Continuamos a comprar a festes aqui em